Fala galera, conselho samba de raiz. Se liga. Pessoal, ação desse cavaquinho do De Castro Luthier, olha só. Cavaquinho incrível, o sorteio já é segundo e o melhor de tudo, ele vai com case. Olha isso, ele vai com case e frete grátis para todo o Brasil. São poucos números, então dessa vez você escolhe os seus números, olha isso. Ah, os banjos de ontem já foram entregues, tá? O sorteio foi ontem. Para quem não sabe, ah, não, mas eu não ganhei. Os banjos já foram enviados, né, para os ganhadores no meu Instagram e aqui no canal também a live tá salva para vocês. Então aqui, ó, o som da máquina para vocês, ó. Bem sequinho, né, aquele timbre bem característico do cedrinho mesmo, ó. Para você que quiser participar, é só clicar no primeiro comentário aqui embaixo, galera, e também na descrição. O sorteio já é na segunda-feira. Valeu!